Divaldo? Cadê você? Minha mãe traz pra mim, falei, vem buscar, ó. E o sorvete. Fazedor de bolachão. Tô te filmando. É lógico. Vai, Gemirado, vai bastante. Vou botar o vídeo lá, depois tu pega. Vou botar o vídeo lá, depois tu pega. Derivado. Derivado, meu primo fazendo bolachão. Aqui tá é fácil. Aqui é de novo. Para de ficar andando. Como é que eu vou te Ah, filmar? tem que andar, né? Pra ficar parado mesmo. Parece fácil, né? Parece. Mas não. Vai ver lá no Face, depois você pega. Chega mais pra trás, senão tá muito perto. Coisa mais bonita. Né? Bolachão seco de canela. Só faz de canela, né? De quê? O outro de quê? Amônia de dourar os pelos. Vai servir. Vai fazer só esse, né? Tu vai fazer só Tem esse? 5 kg. Tem mais 5. Pra quê? Oi? 10 kg. Credo. Vou acabar o que doa agora. Agora eu tenho 1. Medi 35.
vai almoçar e depois faz outro? Oi? Você não vai almoçar e depois faz outro? Então deixa a massa aí. Não vai fazer mais com aquele resto ali? Calma, tô fora do cérebro. Ali dentro da bacia? Puxa, é. Que isso? É, sei lá, é uma lá impressão, né? O chamado de. Mas pra que isso tudo? Vai fazer pra aqui também, né? 4, 5. Mas tá fazendo pra aqui também, né? Não, vou ver isso, ó. Gente, é muito bolachinho. Tá aqui lá no lugar que ela erra peso. Meu pai do céu, como é que vai levar isso? Muita coisa. Tá bom. Vai ter que esperar. Pode parar, por favor.